chega a passar antes que você, viu? Tem que filmar ele passando aqui, Diego, ó. É, então. O bicho é esperto. Aí. Filma, filma, deixa ele passar. Aí, filma. Aí, filma. Legal. Pra quem é que vai ficar lá, né? É o Nico, é chamado de soinha aqui na Bahia, em Boqui da Bahia. Olha lá, tá indo embora.